Mais fácil pro Nota. Chaque jour devient le jazz qui s'installe. Alors là je pleure la java, c'est la malle. O comediante é o de chapéu, né? Obrigado. Mais aplausos pro Pedro. Por um instante, o microfone está sem chapéu. Ah, muito bom, o Johnny Depp da Cracolândia. Ou como os amigos de Hollywood chamam, o Johnny Depp. Estão preparados para esse show que a gente não sabe o que vai acontecer? Deixa eu bater um papo, saber por que vocês vieram aqui. Quem sabia que esse show era completamente improvisado, feito na hora? Só levanta a mão. Quem sabia? As pessoas sabiam. Você, mocinho, como você chama? É escolhido randomicamente, Rubens. Você ficou sabendo como? Segue no Instagram. Você viu hoje? Já tinha visto antes? Já tinha... Veio hoje, na verdade. Você é de onde? Do interior? Hã? Mora em... Ah, tá, porque ele falou, sou do interior. Eu vi Paraíba, eu falei, mas, nossa! Esse é o interior da América do Sul. Vale do Paraíba. Vocês ouviram Paraíba também, né? Eu achei engraçado ali o som do Paraíba. Eu falei assim, gente, mas é um francês que se mudou pra lá. Você é do Vale da Paraíba. Você mora lá? Eu moro aqui em São Paulo agora. Mora aqui. Você faz o quê? Você se mudou pra São Paulo pra trabalhar, pra estudar? Eu faço estágio aqui na Saúde. E a empresa é de? Mas São Paulo é grande mesmo, né? Tô trabalhando 3 meses aqui. Eles nem descobriram ainda. Eu passo na catraca, escondido ali no canto. Estão só me pagando. Muito bom trabalhar no Odebrecht. Você... Muito bom. Não sei por que reclamo na TV. Como é que é o nome da empresa? Como é que chama? Chama Ipera Pharma. Você não tem ideia do que eles fazem? A Ipera Pharma. Você trabalha lá, tá estagiando lá. Faz quanto tempo? 2 meses. Passa todo dia, Lê. Ipera Pharma. O que eles fazem aí? Rapaz, não sei, mas deve farra muita coisa. Que tá na placa, né? Ou então eles fazem umas coisas que demoram aqui. Ih, pera, farra mais coisa aí, pera. Não, vou te ajudar. Você vem aqui no show, você pode voltar com conhecimentos. Eu acho que eles trabalham com ou das duas coisas. Ou eles fazem remédio ou eles fazem farmácias. Pode ser também. Tem gente que faz farmácia. Você se formou em? Engenharia ambiental. Talvez, mas muito bem-vindo. É divertido conversar com as pessoas, né? Engenharia, por que um engenheiro ambiental trabalha numa empresa de farmácia? Não, mas o que é a função? É ver os resíduos? O que é? Basicamente eu trabalho com controladoria, mas com planilhas só. Planilhas. Ah, por isso você não sabia o que eles fazem, ficar ali olhando lá. Pro salve de palmas, nosso amigo que está aqui. Muito obrigado. Bom, o que a gente faz é isso, os meninos estavam explicando, né? A gente bate um papo com a plateia e realmente não sabe o que vai acontecer. O que a gente faz é abrir aqui o cartazinho, ver o que você sugeriu lá embaixo. Num dia bom, sai um bom show. Num dia ruim, sai um show ótimo. Então nós começamos com Tartaruga. A pessoa que escreveu Tartaruga quer me contar? Quem quer levantar a mão? Quer permanecer no anonimato? A pessoa não quer contar, eu acho curioso. Bicho de estimação é curioso, né? Porque é fofo, a gente vê as pessoas com bicho de estimação, elas têm muito amor, mas tem alguns... Ele normalmente vai morrer, né? Antes de você. Normalmente, cachorro morre. Minha avó, ela... que não era meu bichinho de estimação. Não, a frase vai terminar, gente. A minha avó dava o mesmo nome pra todos os cachorros, então, tipo assim, substituía os cachorros, sabe? Ela tipo, inventou aquele conceito de Gilmar da TV Colosso, que ficava trocando. Aí era Chiquinho, não interessava o cachorro, é um novo Chiquinho. O Chiquinho morreu, tinha um novo Chiquinho. Pelo menos a gente acha que ela tava com o mesmo nome, talvez ela não soubesse
que o Chiquinho tinha morrido. E passarinho morre, quase todos os bichinhos morrem, né? Tartaruga não. Você falou todos? Não, a tartaruga não morre. A sua morreu? É bem difícil, assim. Mas a gente tem um engenheiro ambiental aqui para poder te explicar como cuidar dela. Qual é o seu nome? Thaís. A sua tartaruga morreu porque a tartaruga caiu da escada. É porque, eu não sei se falaram pra você, porque não vem com o manual de instruções, mas é que a tartaruga não sobe escada e não desce escada. É só jogar o Mario, você sabe? Ela não... Todo mundo que já jogou o Mario sabe. Mas é difícil, porque não vem com o manual, né? Aí foi descer, morreu, é isso mesmo que acontece. É perigoso. Ela caiu da escada. Qual o nome da sua tartaruga? Nazaré. É isso. Mas normalmente, assim, exceto cair da escada e ser esmagada por um trator, ou ser pisada por um encanador, a tartaruga vive 100 anos, né? Não tem quantos? 150 anos. Você comprou sua tartaruga ou você herdou sua tartaruga? Comprou. Vive 150 anos. Você realmente saiu bem no prejuízo nessa daí. E comprar uma tartaruga é estranho, porque como você compra um bichinho de estimação, você basicamente está se preparando para um dia você vai ensinar para as pessoas da família que os bichos morrem mesmo. A tartaruga é o contrário, é meio cruel você comprar uma tartaruga, porque você vai morrer. E sim, você vai morrer, você não sabia isso também. Mas você está um pouco despreparada para a vida. Vamos começar. 3 lições importantes para a vida. A tartaruga não sobe escada, você vai morrer. E é bom saber a empresa que você está trabalhando. Mas a tartaruga é curioso, porque você, quando compra um bichinho de estimação, ok, você está preparado para lidar com a morte. A tartaruga é meio um egoísmo, porque assim, você vai morrer. A tartaruga tem que estar preparada para lidar com a morte. Alguém vai ter que ficar com essa tartaruga, né? Alguém vai ter que alimentar uma tartaruga. Eu nem sei o que a tartaruga come. Você não vou perguntar, você não deve saber. Nosso engenheiro ambiental... O que a tartaruga come? Legumes? Não, então é fácil alimentar uma tartaruga. Agora, me assusta um bicho que vive 150 anos. Porque não é que ela curte a vida 150 anos. Ela é meio uma bisavó. Ela fica lá. Não é que ela é assim aos 70 anos. Olha essa linda tartaruga jovem. Ela tá assim... Come alface, entra pra dentro, sai... A moça ali não sabia que o show era improvisado. Como é que vocês vieram parar aqui? Convidados por esses dois aqui. Esses dois sabiam. De stand-up. Ok, justo. É um show. Bom, eles não sabem. Aí eu pergunto o nome deles, ela fala... Qual é o seu nome? Mãe de Ná e pai Chiquinho. Eles sabem. Eles sabem. São eles que sabem. Vocês que sabiam, vocês fazem o seu nome? Luciana aí. Vocês são de onde? Porto Alegre. Eu moro em Porto Alegre, mas eu sou de Belém. É, de verdade, né? Se ela falasse, de onde você é? Porto Alegre. Mas bem do interior de Porto Alegre, aí lá. Paraíba, sabe? Interior de Porto Alegre. E mora lá, já mora há quantos anos em Porto Alegre? Não pega o sotaque? Pega alguma expressão? Bah você já fala. E mais alguma outra? Bah é muito comum lá, né? E mais alguma outra? Coisas de uma sílaba só, realmente, que é mais... Batri, é o tanto que consegue tchê. Só, o gaúcho, ele quase não fala, ele grunhe, né? Batri, tchê, tudo meio... O gaúcho é um Pokémon brasileiro, né? Você pode se comunicar só grunhindo com as pessoas. E o pessoal de trás, então, não sabia. Seu nome? Seu nome é Maica? E antes de você ir embora, eu só queria contar que esse show se chama Na Fogueira, acontece no Clube do Minhoca em São Paulo, a gente sobe realmente sem saber o que vai acontecer, a gente pode tirar o tema da tela ou conversar com a plateia. Se você ficou aqui até agora, se inscreve, eu sei que muita gente chega no canal e não se inscreve, é só apertar esse botãozinho aí, ajuda demais e pode comentar, porque eu respondo todos os comentários. A gente se vê no próximo vídeo de stand-up. Tchau, obrigado!